Eduardo pode abrir o placar que o União. Matheus cobrou. É gol! Gol! É do União. Matheus Arcanjo de pênalti. Com Robert. Ele vem, Robert, passou pelo Genilson. Toquezinho aqui com o Matheus Arcanjo. Segura um pouquinho a bola. Faz o Gineto de cortar lá pra cá. Lançamento, tentou passar, bateu ali. No Patrick. Ainda consegue segurar a bola, né? Vai passando, né? Lançamento feito, gol! Gol! Bola na direita, Marcos Vinícius tenta chegar, levantou pra área! Gol! Vendo o Maicon, acionou o Vinícius. Ultrapassa a marcação, Marcos Vinícius. Na linha de fundo, olhou pro meio. Arcanjo girou, bateu! Gol! Vem a equipe do União, bola com o Matheus Arcanjo, ele passa aqui pelo lado direito, vai entrando dentro da área, marcação chega sobre ele, cruzamento feito! Ali no comando de ataque, o próprio Adailton cortou pelo primeiro, lançou na ponta canhota ali pro Matheus, olhou pra área, puxou pra perna esquerda, dois jogadores do União na área, levantamento na segunda trava, olha a conclusão, olha o chute, a bola acabou sendo mascada. Welkson lançou pro meio, posição legal, Matheus limpou o goleiro pra fazer gol! Vai com o Samuel. Boa jogada pro Vinícius. Será que ele vai chutar? Ele chutou. Bate ali com a defesa do goleiro Hugo. Novamente tentou o lançamento pro comando de ataque. Melhor pra zaga da equipe do Peixe. Saiu errado, novamente a bola jogada com o Matheus, ele levou pra cima, Indy na marcação, puxou pra perna esquerda, fez a conclusão! Nossa senhora, Barto!
dois gols aí no jogo e deu um passe para o terceiro gol da equipe do União, além do que jogou muito, né? O Matheus Arcanjo jogou muito. Parabéns, então. Vamos passar, então, a bola com o nosso repórter lá, Gabriel Lopes. O Matheus Arcanjo, eleito craque da partida, vai receber aqui o troféu do Antônio Aber. Que parabéns, Matheus. Fez um gol, né, de pênalti, foi aquela jogada de segundo gol, vamos saber se foi pra ti ou não, que acabou o Jesus botando pra dentro, e deu assistência pro terceiro. É, fez placa 3-0 pro União. Dá mais tranquilidade pro jogo de volta, qual vai ser a postura de vocês no volto lá no Ribamar Bezerra, pra ver se o time mantém ou não essa vantagem pra seguir na competição ou não. Uma boa tarde aí pra todos que estão assistindo, e tranquilidade nunca. É, cada jogo é uma guerra diferente. Se a gente conseguiu fazer um placar um pouco acima hoje, semana que vem é buscar para ter mais uma vitória. Valeu, Matheus, parabéns. Obrigado. Muito bem, obrigado então mais uma vez aí o Gabriel Lopes, né? Hoje trabalhou tanto como comentarista como com repórter também, tá aí, tá tirando a foto oficial. Parabéns também ao Matheus Arcanjo.